Queridos amigos e irmãos, chegou a grande festa do Pentecostes. Como diz o livro dos Atos dos Apóstolos, todos ficaram cheios do Espírito Santo. Falando aos apóstolos na última ceia, Jesus disse que depois da sua partida deste mundo, lhes teria enviado o dom do Pai, ou seja, o Espírito Santo. Esta promessa realiza-se poderosamente no dia de Pentecostes, quando o Espírito Santo desce sobre os discípulos congregados no cenáculo. Aquela efusão, embora tenha sido extraordinária, não foi única nem limitada àquele momento, mas é um acontecimento que se renovou e que ainda hoje se renova. Cristo, glorificado à direita do Pai, continua a cumprir a sua promessa, derramando sobre a Igreja o Espírito vivificador que nos ensina, nos recorda e nos faz falar. O Espírito Santo ensina-nos. É o Mestre interior. Ele orienta-nos pela senda reta através das situações da vida. Indica-nos o caminho, a vereda. Nos primórdios da Igreja, o cristianismo era conhecido como o caminho. E o próprio Jesus é o caminho. O Espírito Santo ensina-nos a segui-lo, a caminhar nas suas pegadas. Mais do que o mestre da doutrina, o Espírito Santo é um mestre de vida. E sem dúvida, da vida faz parte também o saber, o conhecer, mas no contexto do horizonte mais amplo e harmonioso da existência cristã. O Espírito Santo recorda-nos tudo aquilo que Jesus disse. É a memória viva da Igreja. E quando nos faz recordar, leva-nos também a compreender as palavras do Senhor. Este recordar no Espírito, e graças ao Espírito, não se reduz a um gesto mnemônico, mas constitui um aspecto essencial da presença de Cristo em nós e na sua Igreja. O Espírito de verdade e de caridade recorda-nos o que Cristo disse. Leva-nos a entrar cada vez mais plenamente no sentido das suas palavras. Todos nós fazemos esta experiência. No momento em que qualquer situação, temos uma ideia e depois mais uma, que se liga a um trecho da Escritura, é o Espírito que nos leva a percorrer este caminho, a vereda da memória viva da Igreja. E isto exige de nós uma resposta. Quanto mais generosa for a resposta, tanto mais as palavras de Jesus se tornarão em nós vida, atitudes, escolhas, gestos e testemunho. Em síntese, o Espírito recorda-nos o mandamento do amor e chama-nos a vivê-lo. Um cristão sem memória não é um cristão autêntico. É um cristão a meio caminho. É um homem ou uma mulher prisioneiro do momento que não sabe valorizar a sua história, não sabe lê-la nem vivê-la como história de salvação. Ao contrário, com a ajuda do Espírito Santo, nós podemos interpretar as inspirações interiores e os acontecimentos da vida à luz das palavras de Jesus. E assim prospera em nós a sabedoria da memória, a sapiência do coração, que é um dom do Espírito. Que o Espírito revive a memória cristã em todos nós. E naquele dia, juntamente com os apóstolos,
estava presente também a mulher da memória, aquela que desde o princípio ponderava tudo no seu coração. Estava presente Maria, nossa mãe, que ela nos ajude neste caminho da memória. O Espírito Santo ensina-nos, recorda-nos, e outra sua característica, faz-nos falar com Deus e com os homens. Não existem cristãos mudos, emudecidos de alma. Não, não há lugar para isto. Ele leva-nos a falar com Deus na oração. A oração é uma dádiva que nós recebemos gratuitamente. É diálogo com Ele, no Espírito Santo, que ora em nós e que nos permite dirigir-nos a Deus, chamando-lhe Pai, Abá. E não se trata apenas de um modo de dizer, mas da realidade. Nós somos realmente filhos de Deus. Todos aqueles que são conduzidos pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. O Espírito faz-nos falar no gesto da fé. Nenhum de nós pode dizer Jesus é o Senhor, como diz a leitura de hoje, sem o Espírito Santo. E o Espírito leva-nos a falar com os homens no diálogo fraterno. Ajuda-nos a falar com os demais, reconhecendo neles irmãos e irmãs, a falar com amizade, ternura e mansidão, compreendendo as angústias e as esperanças, as tristezas e as alegrias dos outros. Mas há mais. O Espírito Santo leva-nos a falar também aos homens na profecia, ou seja, transformando-nos em canais humildes e dóceis da palavra de Deus. A profecia é feita com franqueza para mostrar abertamente as contradições e as injustiças, mas sempre com mansidão e intenção construtiva. Impregnados do espírito de amor, podemos ser sinais e instrumentos de Deus que ama, serve e vivifica. Resumindo, o Espírito Santo ensina-nos o caminho, recorda-nos e explica-nos as palavras de Jesus, leva-nos a rezar e dizer Pai a Deus, faz-nos falar aos homens no diálogo fraterno e leva-nos a falar na profecia. No dia de Pentecostes, quando os discípulos se tornaram cheios do Espírito Santo, teve lugar o batismo da Igreja, que nasceu em saída, diz o Papa, em partida, para anunciar a boa nova a todos. A Mãe da Igreja parte para servir. Recordemos também a outra mãe, a nossa mãe, que partiu com prontidão para servir. A Mãe Igreja e a Mãe Maria, ambas são virgens, ambas são mães, ambas mulheres. Jesus foi claro com os apóstolos, eles não deviam afastar-se de Jerusalém antes de ter recebido do alto a força do Espírito Santo. Sem ele não existe a missão e nem sequer a evangelização. Por isso, juntamente com a Igreja inteira, com a nossa Mãe Igreja Católica, invoquemos, vinde, Espírito Santo. Ó Jesus, conhecedor de nossos limites e medos e de nossa timidez, Tu que prometestes o Defensor, derrama sobre cada um de nós o Teu Espírito de verdade, o sopro de vida que nos faz vencer os medos, superar as covardias e fracassos, derrotar
o ceticismo e a desilusão, reencontrar a orientação, readquirir a audácia profética, testemunhar o amor e sonhar com um mundo novo. Que o teu Espírito nos dê o entusiasmo e a coragem de assumirmos decididamente o trabalho missionário em nossas famílias, comunidades, paróquias e dioceses. Desde 2000 anos, de geração em geração, o Espírito de Pentecostes continua a nos chamar, chamar homens e mulheres, confiando-lhe esta mesma missão, sermos testemunhas autênticas da verdade que tu, Senhor Jesus ressuscitado, nos destes. Chegou agora a nossa vez. Nós também somos chamados a nos engajar na missão que tu, Senhor, nos confia. Cheios do teu Espírito, saibamos levar o teu amor a todos. E que Deus nos abençoe em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.